Percy, Jason, vídeos a mais um canal maravilhoso, trazendo mais um episódio de Lion Nightmares pra vocês. Segundo episódio, beleza? Espero ter gostado do primeiro. E, mano, antes de mais nada, gostaria pra vocês descerem aqui embaixo. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve aqui, beleza? Deixa seu like aí pra ajudar a gente, que tá sendo uma ideia motivando a trazer mais conteúdo pra vocês assim. E compartilha o vídeo pra 3 pessoinhas no mínimo, tá? No mínimo, compartilha o vídeo aí, na moral, mano, pra trazer mais gente pra cá. E ativa o sininho pra receber notificações de vídeos novos todos os dias, beleza? Fez tudo isso? Então, bora pra jogatina que eu tô curioso o que vai acontecer agora, tá? Que no último episódio eu tenho até um monstro, mas eu tô tipo assim. Tô com medo, não vou mentir. Eu acho que tem que fazer isso aqui, né? Cuidado pra não cair, obviamente. Tá, mas tipo. Eu vou me pendurar ali? Eu não vou cair? Ai, meu Deus do céu, eu vou cair nisso, mano. Quais são as chances do imperador, do jeito que eu sou, do imperador aqui, acertar isso? Nenhuma. Oh, calma, calma. Eu apertei o botão errado. Foi. Tá, tamo descendo. Subiu o peso. Tinha uma coisa ali. Nossa, eu tenho ido pro lado. Tá. Ai! Nossa, esse negócio ia cair na minha cabeça! Ah, tá. Pra cá não dá pra gente vir, né? Não dá. Onde eu tô, mano? Que isso? Sai, sai, sai. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu, eu não vi. Mas eu morri. Onde eu tô, cara? Será que eu voltei? Será que agora tá tudo escuro? Ah, a gente voltou. Eu devia ter pulado. Bora. Nossa, que azar. Oh! Sai, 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 sai. Oh! Ô, desviante, eu desvias. Tinha agora lá em cima, mano. Eu queria dar uma olhada. Ah, que desligou agora. Tem gente ali em cima. Tem gente aqui, pô. Tem gente aqui. Vocês estão vendo que tem umas pessoas aqui? São meus irmãos? Irmãos? Meu Deus. Apaga isso. Bora, Jorge Mateus. Bora, bora. Corre, Jorge. Corre, Jorge. Calma, Jorge. Vai ficar tudo bem. Fica agachadinho aqui, Jorge. Não sai daqui, Jorge. Tá, a gente vai ter que ver com esse aqui, né? Bora, bora. Corre. Vai! Nossa, mano, nossa. Que medo, mano, só pra me matar de novo. Ai, vambora. Tamo indo bem. Que isso? Tá, eu consegui passar. Tá. Bom, eu passei. O cara tá tremendo tudo. Uma salinha escura. Meus filhos! Vem cá, filhos! Não deixa o papai sozinho, não, pelo amor de Deus. Ah, tá. Minha uma conquista. Olha como o cenário voou do cenário de ginásio. Tá. Ah, essa é a primeira fase. Ah, legal. Bom, vamos lá. Escadas do infinito novamente. Precisa acender esse aqui. Nossa, precisa acender. Tá escuro. Tá escuro. Mano, na moral, se tiver uma escada quebrada aqui, deu ruim, tá? Eu tô subindo correndo, igual um maluco. Tem uma porta aqui. Alô, de casa? Tem alguém aqui? Alô? Oi? Filho! Filho, por que você tá entrando aí? Sai daí, filho. Ah, tem coisa aqui. Calma, aquilo ali é pra acender? Dá pra... Ah, dá pra subir. Tá. Isso aqui é pra acender? Ah, é pra acender. Isso é um checkpoint? Dá pra subir mais? Calma, desce aqui.
Tá, aqui não abre. Esse abre. Antes de fazer o óbvio, vamos tentar subir aqui nos lugares primeiro. Ver se dá pra subir e fazer alguma coisa. Pera aí. Aqui não abre. Ih, agora? Não sobe, infelizmente. O jogo não permite. O jogo não permite. Filho, vem cá, deixa eu ver o que você tá fazendo. Alô, jogo? Não entendi. Eu tenho que subir aqui, mas como? Não dá pra subir por ali. Será que dá pra subir por aqui? Deixa eu ver. Isso aqui abre. Já esse não. Tá, depois a gente volta aqui. Vamos tentar... A cadeira. A cadeira dá pra fazer alguma coisa na cadeira? Não. Deixa eu ver. Mas essa cadeira a gente jogaria ela onde? Aqui não tem lugar pra cadeira. A cadeira é difícil manobrar, hein, gente? Deixa isso bem claro aqui. Sobe. Eu não entendi. Tá, então não deve ser aqui, né? Não deve ser aqui. Ah, será que a cadeira serve pra gente trapar aqui? Ah, calma, vai ter que derrubar ela, né? Pra jogar aqui lá dentro. Como é que vai derrubar a cadeira? Ela não, não vai. Ah, colocar ela aqui pra fazer peso. É isso? É, mas eu acho que ali é o certo. Ou errado. Eu queria subir. Vamos ver o que tem aqui em cima primeiro. Calma, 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 calma. Antes de chegar ali. Aqui tem escadas, né? Eu queria ver o que tem aqui primeiro. O que tem aqui? Tem uma porta lá em cima e tem coisa pra cá. Aqui não tem nada, né? Esse aqui é só um lugar a mais, tipo. Mas um lugar aleatório. Subir ali. Qual que é o certo agora? Qual que é o errado, cara? O jogo tem muitas escolhas. Eu acho que o errado é aqui o de baixo, né? Porque tá subindo as escadas. Eu vou ali naquela sala. Independente se for o certo ou errado, eu decidi vir aqui. Eu decidi, tinha um puzzle aqui, já resolvi o puzzle. Filho, eu tô indo. Espero o papai. Papai tá chegando. Por que tem um olho gigante aqui e tem um botão aqui? Olha, meu filho tava aqui. Oi, filho. Ó, tem mais uma cadeira aqui. Mas por que eu imagino que essa cadeira tá vindo subir de boa aqui, não dá? Dá pra fazer de boa aqui. Olha meus irmãos! Oi, irmãos! Só dormindo. Ah, tem que apertar pra mudar pro próximo. Ah, meus filhos! Oi, filhos! Bonitinho eles. Que isso? Tem o pai do Nhonho ali. Seu barriga. Uma sala meio bizarra. Olha a gate do início! Oi, senhora! O seu bizarro tá cantando. Acho que era isso que tinha pra gente ver, né? Deixa eu ver se aconteceu alguma coisa com meus irmãos. Tinha mais coisa! Mostrando um espelho. Jogo. Tá, né? Jogo. Era só isso que eu queria mostrar? É sério? Era. Então tá. Foi tudo. Tá, agora o certo realmente era lá em cima. Que era o errado. Pega uma coisa adicional. Tá, então agora a gente pode subir lá.
Filho, obrigado por me trazer por um olho bizarramente gigante e me descobrir que tem um professor do... O seu barriga, né, professor? Obrigado, tá? Você é incrível, filho. Salvamos os filhos e o filho nos trouxe pra um lugar secreto. Vamos subir aqui as escadas. Tem um buraco ali. Sobe. Sobe. Filho, você tem que pular aqui e subir. Bicho, Jorge. Tem coisa pra cá pra fazer? Não. Bora, Jorge. Cara, que é isso aqui, velho? Onde eu tô? Tem uma salinha aqui, mas tem mais coisa pra cá, não tem? Tá, tem uma coisa pra gente apertar aqui. Provavelmente que é essa aqui. Pega aqui, filha. Dá pra subir nesse lugar aqui? Eu quero ver se dá pra subir. Acho que daqui dá pra subir já. Dá pra abrir isso também? Empurra. Bom, dá pra subir. Deixa eu ver se dá pra gente subir nesses lugares aqui. Porque aqui parece uma escadinha, né? Tipo, tá sinalizando que é uma escada. E dá pra subir mesmo. E tem uma chave ali. É... Tá, eu não chego ali nisso que desce muito. Ah, tem uma calça pendurada aqui. É... Aonde? Como é que eu chego ali? É que eu tenho que pular ali? Eu não chego ali nem se eu quisesse muito. Ai! Mas acho que é isso. Eu tenho que pular aqui. Calma aí. Vamos ver. Agora vai. Sobe. Sobe, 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 sobe. Eu acho que tem que pular ali, ó. Eu acho que eu pulei no lugar certo na cagada, tá? Aí. Foi. Tá, acho que tem que subir e depois cair. Porque não dá pra andar pro lado. O Jorge é meio burro, né? O Jorge só sobe. Ah, tem uma estatuazinha aqui, hein, véi. Será que eu consigo chegar ali? Calma. Não deu. Foi. Sobe, Jorge. Derruba a escada. Derruba a estátua. Pega a estátua. Não, Jorge. Você tem que jogar ela, Jorge. Isso. Vamos descer aqui. Quase caí, quase caí. Pega a chave. E joga lá embaixo. Isso. Tem que dar mais coisa pra cá? É... Pelo que eu tô vendo, não. Tá, acho que agora a gente pode descer. Agora, por favor, Jorge, não morre, Jorge. Não morreu. Tá, temos duas coisas aqui. Será que ali era uma coisa que era importante? Ah, cara, pera aí, eu vou. Calma aí. Vamos tentar chegar lá de novo. Pera aí. Calma aí. Vamos subir lá de novo. Bom, eu fui lá e não tinha nada, tá? Eu não sei como chegar ali. Não sei se dá pra pular ou não, mas não aconteceu nada, gente. Ah, era só isso. O que tá acontecendo? Então tá, né? Pega a chave. Bora. Mano, o que foi isso? Obviamente isso aqui é um quarto de alguém. Tô empurrando. Passei. Tá, eu trouxe a chave. Pô, eu fiz tudo rápido, né? Tipo... Acho que foi a primeira vez que eu não fiquei travado no jogo rápido, assim. Acho que tá escuro pra vocês aqui. O momento tá um pouquinho claro, não tá tão escuro assim. É... Alô? Oi, fio. Eu não consigo subir ali. Tem que empurrar alguma coisa aqui? Ah... Tá. O que era rápido se tornou demorado agora. Tá. Vamos olhar para outros olhos aqui. Tem uma escadinha aqui. Que parece uma escadinha.
Agarra o objeto pra segurá-los. Mas eu fiz isso. Ao carregar um objeto, segure pra jogá-lo. Pô, que legal. Ah, jogo, obrigado. Bom, eu não sei onde eu estou, mas eu não vou ficar aqui parado, né? Tipo, vai que alguém, um bicho aparece aqui do nada. Tá, calma. Ali, tem um botão ali. Tem que trazer o macaquinho de volta. Eu vi um botão, eu vi um botão. Vem cá, macaco. Ó, tem que olhar pra cima. E apertar o botão. Bom, eu vou ficar aqui dentro. Eu não sei vocês, mas é aqui que eu vou ficar. Ai, cara, tá descendo no. Nossa, mano. Ai. Mano, geralmente que desce um bagulho desse tamanho é um bicho bem grande, um monstro bem grande. Eu não quero encontrar ele agora, velho. Por favor, não. A gente encontrou o primeiro, eu não quero encontrar mais. Não por agora. Tá. Ratinho. Nossa, que susto! Ai, cara, não posso estar sendo nada, Jorge Henrique! Nossa, cara! Tomei um susto, velho! Faz isso de... Nossa, Jorge! Nossa, cara, não faz isso! Tem um negócio pra acender aqui. Acende aí, Jorge! Jorge, tá bom? Jorge, o Jorge bugou. Pronto. Ele tá com fome de novo, Jorge. Jorge, a gente sumiu demais. Não, a gente não vai ter que comer um rato, não, né? Calma, é isso mesmo, jogo? Você vai me obrigar a comer um rato? Não, aqui tem uma carne aqui. Mas isso aqui claramente é armadilha, né? Ai, meu Deus do céu. Não, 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 não. Calma aí, senhor, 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 senhor. Jogo, por favor, não, não, jogo, não. Tá, eu tô preso. Ai. Levanta, Jorge. Jorge, levanta. Tá, eu tô em pé. Sai! Jorge, força! Boa, Jorge. Calma, antes de mais nada, é pra cá mesmo? Tem uma coisa pra puxar ali. Eu consigo empurrar alguma coisa aqui? Eu consigo empurrar meu irmão? Irmão, é assim. Eu ou você, né, irmãozinho? Não, deixa, fica aí, irmão. Eu consigo te empurrar. Menos mal. Mas deixa eu ver quem tem pra cá. Deixa eu ver. Nossa senhora, irmãozinho. Irmão, desculpa, mas é tipo assim. Cara, onde eu tô? Tá pra lá, não consigo pular, mas nem que eu quisesse muito. Irmão. Cara, irmãozinho, desculpa, mas assim. Eu ou você, né? E tipo assim. Infelizmente, o mundo, ele é cruel, sabe? Não queria fazer isso com você, mas já que eu tô solto e você tá preso, eu acho nada de mais justo já que você é meu irmão me ajudar, né? É meio cruel fazer isso? Muito! Mas, irmão, veja pelo lado bom. Você tá me ajudando. Segura! Eu consigo balangar?
Consigo balangar, porque esse aqui vai fechar, né, provavelmente. Balanga pra cá, balanga pra lá. Ô! Oh! Por que a gente tá vindo pra cá? Não foi pra cá que o monstro veio? Tá, tem um negócio pra subir ali. Cara, de onde aquele monstro veio? Não era pra ir pra cá? Por que a gente tem que vir pra cá, jogo? Por que você tá brigando pra vir pra cá, jogo? Eu tenho certeza que o monstro veio pra cá. Acende isso aqui. É muito escuro. Não gosto de escuridão. Eu gosto de claridade. Eu prefiro Deus. Eu prefiro ser amigo de Deus. Tá. Ai, meu Deus, ele tá aqui. Calma. Por favor. Não. Essa mãozinha. Mãozinha, mãozinha, mãozinha. Tô parado, eu tô parado, tô parado, eu tô parado, eu juro, não vem pra cá. Ai, ai, ah não, me solta, tá louco. Logo, me solta. Eu não entendi o que tem que fazer aqui. Tá, eu tô vivo, eu sou um gato, calma, calma, calma. Será que eu tenho que pular esse negócio aqui? Dá pra ir por cima ou não? Tá, nos panos ele não me pega. Deixa eu ver se ele vai sair. O que ele tá fazendo? Cara, mãozinha, cara. Ele tá embalando alguma coisa. Ele tá embalando meus irmãos! Calma, não tem nada pra me jogar? Alguma coisa assim? Tá, o que ele tá pegando ali? Por que eu posso correndo? Eu não posso ficar aqui dentro, eu tenho que passar. Calma, mãozinha, mãozinha. Mãozinha. Vai isso, vai pra trás, mãozinha. Vai pra trás. Isso, não tem ninguém aqui. Vai, vai. Isso. Não, não estraga as costas, não. Não estraga a coluna, não, mãozinha. Ô! Oh! Nossa senhora. Boa, mãozinha ficou lá. Nossa, foi, foi, foi. Tô louco aí, Jorge Henrique. Deixa eu ver se tem coisa pra cá. Eu não quero nem saber, eu já pulei. Foda-se. Eu já pulei, não quero saber. Não quero saber. Fui, já fui embora. Não quero, eu não quero nem... Não sei o que foi isso, não quero saber. Tem um raio de quem sabe. Cara, jogou um sapatinho ali. Ai, cara. Tamo indo bem. Cara, eu tô com muito medo, cara. Por favor, não me mata, senhor. Tem um sapatinho aqui. Alguém perdeu o chinelo aqui dentro, hein? Ah, mano, esse lugar aqui é tão propício pra alguém tocar a mão e pegar alguém aqui, velho. Tá, um monte de sapato. É... Tem outro sapato aqui, né? Meu Deus do céu, quanto sapato. Continuo jogando. Tá vendo uma coisa? Tá vendo coisa? Tá vendo coisa? Tá vendo coisa? Tá vendo coisa? Sobe, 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 Jorge. Sobe, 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 sobe. O que caralhos é isso? Nhaaai! Sobe, Jorge, sobe, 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 sobe. Eu tenho que ir pra onde? Eu tenho que ir pra onde? Eu tenho que ir pra ali. Mas ali eu não chego, mas nem se eu quisesse muito. Ai, cara. Vai, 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 Jorge, vai!
Bora, Jorge! Bora, Jorge! Bora, Jorge! Sobe, Jorge! Sobe, sobe, sobe! Boa, Jorge! Boa, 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 boa! Você não pode me pegar aqui, mano. Você não pode me pegar aqui. Foi. Foi. Eu não sei o que é isso, não quero saber também. Meu Deus. Tem um lugarzinho aqui, ó. A gente consegue entrar? Não. Ali fechou. Só tem um lugar pra gente passar, mano. E é aqui. Ai! Sai! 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 Mãozinha! Sai! Mãozinha! Sai! Mãozinha! Sai! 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 Mãozinha! Sai! Mãozinha! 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 Mano, cadê o macaco que tava aqui dentro, mano? Tinha um macaco aqui dentro. Mãozinha, não tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui, mãozinha. Ai, a gente tá trancado junto com ele. A gente tá trancado junto com ele. Mãozinha, por favor. Por favor, mãozinha. Mãozinha, não. Não, não tem ninguém aqui, mãozinha. Não. Não. Mãozinha. Mãozinha. Não. Não tem ninguém aqui. Mãozinha, pula pro outro lado. Pula pro outro lado. Pula pro outro lado. Pula, por favor. Por favor, por favor. Meu filho! Meu filho, não. Meus filhos. Cadê ele, cara? Cadê a mãozinha? Dá pra empurrar isso aqui? A gente vai precisar. Calma, eu tive uma ideia. Mas a minha ideia de dar certo é uma chance de... uma mil, tá? Não deu certo, não deu certo. Eu tenho que empurrar isso aqui, cara. Como é que eu vou empurrar isso? Jorge, pega isso aqui. Segura, Jorge. Tá, mas eu tenho que fazer o que com isso? Tá, eu tô empurrando. Será que eu tenho que abrir aqui? Será? Mas não passa mais do que isso. Mas, ué, não entendi. Calma, será que eu tenho que conseguir enfiar ele aqui? Mas eu não tô conseguindo fazer isso. Fazer um peso? Aí, agora foi. Um pouquinho pra cá. É manobragem, manobrando, manobrando. Ué. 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 Eu não tô entendendo. Calma, põe isso aqui. Ah, não era nada. Nossa, eu tava fazendo o mais difícil, não era nada isso. Eu não consigo pular aqui. Ah tá, tem que subir só. Tá, estamos passando. O mãozinha tá aqui. Olha o mãozinha ali. Oi, mãozinha. Não sei porquê, mas acho que a gente tem que chamar a atenção dele aqui. Deixa eu só dar uma olhadinha na outra sala. O que tem aqui? Deixa eu ver. Mas é pra cá? Mãozinha, fica aí. Relaxa aí, mãozinha. Tem coisa aqui. Ah, eu vou quebrar ou não quebro? Eu vou jogar aqui, mano. Eu quero que se foda. Eu quero que se foda. Joguei ali. Ai, já precisa sair, hein, mano.
A gente vai tentar subir. Tá. A gente vai ter que lurar ele. Tá, a gente vai ter que subir aqui quando ele estiver passando pra outra sala. Na hora que ele passa pra outra sala, a gente sobe, joga um macaquinho aqui pra algum lugar e atravessa a porta. Eu entendi. Mãozinha, vai pra outra sala lá, por favor, vai. Vai, mãozinha, isso, vai, vai, esquece, não tem ninguém aqui, não tem ninguém aqui, mãozinha. Vai tranquilo, passa isso. Relaxa, mãozinha, eu tô tranquilo. Sobe, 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 sobe. Ué! Ah, mãozinha! Eu já me acostumei com mãozinha. Mãozinha não dá tanto medo assim. Eu já me acostumei com ele. Eu já me acostumei. Mas eu não entendi. Eu esbarrei em alguma coisa ali que eu não podia esbarrar. Não entendi. Eu esbarrei ali que eu não podia esbarrar. Tá, não esbarrei em nada agora. Não, eu tô muito alto, eu já tô muito alto. Nem vem, nem vem, nem vem, nem vem que não tem. Eu já vazei. Eu já fui embora, sai daqui. Sai, mãozinha, sai. Sai, mãozinha, sai, vai pra lá, vai pra lá. Não tem nenhum Jorginho aqui. Jorginho já foi, já. Tá, calma. Tô passando. Sobe, Jorge! Pegou um sapato, pega um sapato, pega um sapato. Passei, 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 passei. Tem que correr, corre! Corre, Jorge! Corre muito rápido, Jorge! Ele tá vindo! Corre, Jorge! Corre, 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 Jorge! Corre, corre! Corre muito! Empurra, Jorge! Vai, vai, vai! Vai, Jorge! Passa! Continua correndo, Jorge! Continua correndo! Não para! Jorge, não para! Continua correndo, o máximo que você conseguir! Escala isso, escala, sai escalante! Só vai escala, só escala, Jorge. Não olha pra trás, não olha pra trás. É isso, tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tranquilo. Calma, vamos esperar esse negócio vir de novo. Cara, eu tô tenso demais, tá? Eu já falei isso no primeiro episódio, mas eu não gosto de jeito nenhum de jogo de terror, tá? Eu detesto jogo de terror. Eu sou muito cagado pra jogo de terror. Cara, eu fico todo... Mano, eu fico muito tenso, tá ligado? Eu fico... Mãozinha tá aqui ainda. A gente perdeu uma chave, a gente perdeu uma chave. Uma alavanca. Eu não sei que eu deveria estar fazendo isso, mano, mas eu tô indo. Junto com mãozinha. Ai, meu Deus do céu. Ele tá aqui. Ele volta. Fala que ele volta.
Para de estar nas costas, mãozinha, vai! Ele tem como ir por cima? Eu vou tentar ir por cima. É, foda-se, fui por cima. Mãozinha que ele se vire. Eu vou tentar não bater no macaco. Calma, estamos indo bem, velho. O mãozinha ali embaixo. Nem desconfio que eu tô aqui em cima. Mas não tem nada pra cá, tem uma entradinha ali, né? Putz, e agora? Vou ter que jogar alguma coisa lá atrás, mano. Eu vou jogar um macaco. Eu caí. Sobe, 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 Jorge, sobe, Jorge. Entendi, tem que fazer. Tem que jogar isso aqui pra cima. Eu não consigo jogar. Ah, eu vou ter que fazer ele abrir a porta. Mas como? Ligando o botão na televisão? Talvez. Será que ele me acha aqui no escuro? Deixa eu ficar paradinho aqui. Calma. Eu entendi como eu vou fazer ele abrir a porta. Calma. Deixa aqui. Deixa aqui. Eu vou apertar o botão. O mãozinho tá vindo. Não tá escutando a gente, né? Não, vambora, vambora, acelera. Acelera, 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 Jorge, acelera. Boa, Jorge. Coloca aí. Vai pro outro lado. Nossa. Passei, passei, passei. Eu tô bem, eu tô bem, eu tô bem. Tamo safe. Eu não sei o que é isso aqui, mas eu tô empurrando. Tem um trilho de trem aqui, mas ele não empurra de trás. Ele empurra da frente só. Oh, vou me travar, é mais me esmagar. Tá, traz isso aqui. Tá. Vou colocar isso aqui pra gente passar, né? No caso. Isso é um jeito que eu consigo puxar do outro lado também. Sobe, Jorge. Cara, eu tô muito tenso. Eu tô morrendo de medo. Tô morrendo de medo. Isso, sobe aí, Jorge. Ah, Jorge, tem que pular, Jorge. Ei! Tá, uma porta abriu aqui. Qual a chance de cair?
Você vai cair, né? Passando pelo cantinho, nada vai cair aqui. Tá de boa, tá de boa. Por enquanto, tamo bem, tamo bem. Sente aqui, Jorge. Deixa claro. Checkpoint, isso. Ai, que susto! Meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu! Apaga a luz, apaga a luz, apaga a luz. Não tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui. Sai, mãozinha! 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 Não quero saber. Fui embora. Eu fui embora. Nossa senhora. Ai, meu Deus do céu! Tem uma portinha pra abrir aqui, velho. Cara, eu não quero saber. Corre, Jorge! Corre, Jorge! Corre! Corre muito, Jorge! Corre muito! Corre muito, Jorge! Desliza, Jorge! Corre! Sobe! Sobe, Jorge! Sobe, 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 Jorge! Fica aí, fica aí! Não sai daí, Jorge! Mano, aquele não vai segurar pra sempre. Aquele não vai segurar pra sempre. Não, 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 não me pega, não me pega. Me pegou! Como? Tá, tá, calma, calma. Tem que subir aqui, eu acho que tem que pular depois. Sobe, sobe. Eu acho que tem que pular pra trás. Na hora que ele tirar a mão de lá, na hora que ele tirar a mão de lá. Na hora que chegar perto da gente aqui, tem que pular pra trás. Calma, eu vou pular, eu vou pular, eu vou pular. Pulei, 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 eu pulei. A mão tá vindo, a mão tá vindo. Mano, quando é que ele vai quebrar? Quebra pra quebrar a mão dele! Quebra! Eu descobri, eu descobri, eu descobri. Era empurrar um negócio ali, tinha que quebrar um negócio ali, eu quebrei. Era um bagulho que tem que quebrar. Eu descobri, eu descobri, eu descobri, eu descobri, eu descobri, eu descobri. Calma, calma, calma. Tem que pular lá, entrar na mão dele. Ó, gente, é isso aqui, ó. Pega, Jorge! Eu apertei o braço dele! Ele não gostou. Ele tá gritando muito. Ele tá gritando muito. Ele tá gritando muito. Nossa, mano. Nossa, cara. Que medo, cara. Tá, mas o mãozinha já foi. Tirei a mãozinha dele, mãozinha. Nossa, cara. Nossa, mãozinha. Se fodeu, mãozinha. Véi do céu. Tá, concluí mais um capítulo. Meu Deus do céu, cara. Cara, muito... Véi! Mano, na moral, gente, na moral. Espero que tenham gostado desse episódio. Esse aqui foi o segundo episódio de Little Nightmares. Espero que tenham gostado dele. Morri de medo desse episódio. Eu tô com muito medo até agora. Espero que tenham gostado dele. Se você gostou, desce aqui embaixo, mano. Deixa seu like, na moral. Senta o dedo desse like aí, mano. Que eu tô morrendo de jogar no mesmo jogo de terror por vocês. E se inscreve no canal se não tem inscrito ainda, na moral. Inscreve aí, faz esse negócio pra nós. Inscreve aí, tá? Compartilha o vídeo pra todo mundo, mano. Traz pra todo mundo ver essa série maravilhosa, esse jogo maravilhoso. Eu passo no medo, sofrendo, tá ligado? Hiperventilando. Eu acho que eu tô com muita adrenalina. E, mano, ativa o sininho aí também, tá? Pra receber notificações de vídeo nosso todos os dias, tá? Espero vocês no próximo episódio. E é isso, mano. Eu aguardo vocês lá pra mais um episódio do medo. Mais um episódio de medo. De deixar ver o que aconteceu com mãozinha. Se ele realmente tá sem mãozinha agora. Sem mãozinha, não. Agora ficou sem braço, mano. É o bracinho, né? Agora. Então, é isso, mano. Espero vocês no próximo episódio. Um grande beijo, um grande abraço. Valeu, falou e pra gente se despede aqui. Valeu, tchau!